entrar no teamfight, não tem teamfight pra equipe. Vamos ver se agora muda um pouco com as mudanças do Dudes e a entrada do Danagorn também. Olha, eu diria que tá na hora, Skid, tá na hora de mudar, porque realmente a situação vai ficando cada vez mais desesperadora pra equipe da The Show. Então, Pixie Buzz agora na telinha, lado esquerdo The Show, lado direito INTZ. Os Buzz, por enquanto, Shen e Caitlyn pela The Show, enquanto que a INTZ tirou a Kalista, até porque o Dudes, basicamente, nos últimos jogos, jogou só de Kalista. Danagorn, que jogou apenas uma partida, 100% de participação em abates, com um placar de 3-4-3 e jogou de Lee Sin. Uma boa partida única pra ele. Tudo bem que foi um jogo também curto, né? Sim, foi curto, mas ainda assim fez o jogo rodar pro seu time, o jogo que teve. Acho que esse é o grande ponto pra The Show. Eles precisam de alguém pra trazer não só a confiança, não só a paciência, mas também pra fazer o jogo acontecer. Porque o Cells não tá saindo da rota inferior. É um suporte que é babado atirador e não um suporte pro seu time. Eu acho tanto bizarro dos números, né? Já que estão falando de números do Danagorn, da carreira dele, são 109 partidas, ele tem 42 vitórias e 67 derrotas. O aproveitamento dele é só de 38,5%. É realmente um aproveitamento bastante baixo. Lembrando que o Danagorn já foi campeão brasileiro. Sim, ele passou por algumas fases no meio dos últimos anos, mas ainda assim tenta se reerguer. Sua equipe, que pode continuar no CBLOL ainda, uma vitória aqui pode mudar toda a história do torneio pra eles. E de primeira escolha, aparece um Brown. Lembrando que se empatar, a série ainda tem chance até de fugir do rebaixamento direto, né? Claro, dependerá de outros resultados. Enquanto isso, o Brown então, first pick para a equipe da T-Show. E a NTZ agora fará suas duas próximas escolhas. É, lembrando que os últimos bans foram Thresh e também a Syndra, né? Passa a Fiora mais uma vez, mas lógico, ainda tem que esperar muito do draft pra ver se a Fiora pode ser uma escolha para o AI. Sim, a Fiora Blind não é a melhor das escolhas, realmente vão deixar por último se for necessário. Eles têm a última escolha nesse jogo, então podem trabalhar muito bem com isso. E ele dizer que já mostra o Varus, então nem guarda um pouco, talvez, pra trazer a Ashe, o Varus logo de imediato, junto que, pelo que aparenta, o Alistar, vamos ver, é uma dupla interessante. Vamos mudar agora para a Orianna, mas enfim, acho que por um momento ele chegou a mostrar nosso caro Alistar. A Orianna então pega aí pelo time da INTZ, vai ficar nas mãos do Envy, né? A Orianna que tá com números aí um tanto ruins, né? 33% apenas de taxa de vitória, 5 vitórias e 10 derrotas. Orianna que é outro jogador, campeão do meio, né? Mid laner, super tranquilo, super safe. Consegue emplacar seu jogo tranquilamente, segurar o time adversário, tem uma presença de teamfight muito boa, traz uma utilidade boa para a equipe também, e dificilmente é pega na rota do meio, consegue jogar um pouco mais recuado, um pouco mais tranquilo. Enquanto isso, deixou agora escolhendo Elise, famosa Elise do Danagorn. Exato, né? Elise Danagorn é o seu quarto principal campeão, são 9 jogos na carreira, 3 vitórias e 6 derrotas. Renekton agora é a escolha para a equipe da The Show, então vai aí pra rota superior nas mãos do Bad. Então já temos aí, em aberto na verdade, só temos atirador e meio para o time da The Show. Renekton, que é um campeão meio que coringa, né? Ele consegue se lidar com qualquer outro top laner de uma forma ou de outra, tem um early game muito forte, tá ali pra dominar sua rota. O Bad jogou várias vezes já com este Renekton, esse é o campeão mais utilizado, com 4 escolhas, mas a gente sabe que nenhuma delas deu certo. Exato, The Show que, né, são 9 jogos, partidas únicas são 9 e 9 derrotas, né? E lembrando que se perder mais uma partida, como a gente falou, igualaria, né, aquele recorde negativo de derrotas consecutivas, tanto de Jayub quanto de CNB. CNB foi ontem, Jayub na primeira etapa do CBLOL 2015, e agora o The Show também pode igualar. E como os dois vão se enfrentar na sexta rodada, certeza, né, caso perca o The Show aqui, que um time vai aumentar esse recorde aí pra 11 jogos no mínimo. Sim, seria uma quebra histórica, não das melhores, no entanto, pra nenhuma das duas equipes. Agora, The Show e INTZ tirando o Victor. Victor que é um campeão que pode segurar muito o jogo, então já tira algo que possa atrapalhá-los, né? Também junto com a LeBlanc, que faz o trabalho contrário, junto com a Elise, podem fazer uma dupla muito forte para ditar um pouco mais o ritmo da partida. Enquanto isso, 10 segundinhos para o último ban desta segunda partida na série melhor de 2 entre The Show versus INTZ. Lembrando que na sequência, Pain Game contra Pro Game vai ser um jogão, Skid. Com certeza. É um jogo para definir aí o topo da tabela, Pro Gaming procurando subir, encostar ali na Team One, pelo menos chegar o mais perto possível. Enquanto isso, a PEN quer se destacar também do resto. Exato. É importante aí essas putas diretas para classificação. Enquanto isso, a equipe da NTZ volta com o Kled, o último buffer na Zyra, e agora deixou fora suas duas últimas escolhas. Interessante escolha de Kled contra o Renekton. Né, tem que lidar com o early game fortíssimo do seu adversário, mas pode crescer para cima dele. O Kled com suas duas vidas, com todo o seu kit,
tem, traz aí um kit bem interessante para a equipe, enquanto o Tristana aparece mais uma vez, só que agora tem uma composição que dá um espaço para a Tristana crescer. É uma Tristana num cenário diferente, você tem o Brown com controle, desengage, Renekton fazendo linha de frente, você tem uma composição que habilita um pouco mais a Tristana, vamos ver como que se saem nas rotas, enquanto Cassiopeia é a última escolha. Tá, então, Cassiopeia selecionada, teremos então os Cells aí, claro, pegando para o Crashiel, e agora a equipe da NTZ fará então a última escolha deles neste draft. É, faltando suporte, né? Porque parece suporte de última escolha, então já foi topo, já foi no meio. A não ser que eles tentam fazer alguma loucura com a Orianna como suporte, realmente falta a escolha do Jokester. Podem pegar o Blitz se eles quisessem, talvez abusar de algo diferente, mas é não. É B, mas é de bardo. É, vai o bardo, vai o básico. E agora a gente vai escutar o que a Teixão tá falando. Tá, os caras pegaram esse bardo aí pra tentar fazer forçar a iniciação na gente com o follow-up do Kled ou da Orianna. O que eles têm de iniciação e controle de grupo, eles não têm necessariamente de early game. Os power spike deles também demoram um pouco. A gente tem bastante esquerda no nosso time e a gente vai tentar jogar mais ao redor do controle do rio pra gente picar os caras. Falando, o Pyrox, né, realmente demora. A Orianna, ele sabe que demora um pouco mais pra crescer, Kled também. Então vamos tentar abusar um pouco disso enquanto vamos escutar o que a NTZ está falando. Are on the same page at all times, right? In the mid game, right? This is how we win. They don't win the 2v2 in the mid game, but this is how we're going to win. It's going to be very difficult to siege against that sort of composition, right? Push in Cassiopeia because she has short range. If Cassiopeia is mid, push her in and rotate into the Kled lane. If Cassiopeia is in a side lane, just ignore her, right? Push, just send two people. É interessante. Então o Peter já falando para ignorar a Cassiopeia se ela for para uma side, realmente tentar empurrar ela na rota do meio e jogar pro Kled. E é uma estratégia muito importante, uma estratégia muito boa. Você dá uma vantagem pro Kled, você ignora e não habilita o Renekton, mas você tira a Tristana do jogo também, dependendo do quão você deixar o Kled na frente. É uma ferramenta aí, né, estratégia que você tem para neutralizar, às vezes, um campeão X ou um campeão Y. Só falando um pouco do Bard ainda do Jokester, né, se torna agora, junto com o Alistar, o segundo principal campeão da carreira dele, com 20 partidas. Resta saber se vai ser vitória. O Alistar dele tá 15-5, o Bardo, obviamente, 14-5, né, porque falta esse jogo. Vamos ver como que se sai no Bardo. A gente sabe que o Bardo dele é muito bom, o teammate, o histórico é muito bom. Já teve uma amostra recente do Bardo, não foi tão forte quanto a gente lembrava, mas ainda assim é um dos seus campeões principais, é o que ele pode criar, como comentou, o teammate dele aqui pode fazer toda a diferença no início de teamfight. Bora pro jogo então, Skit, T-Show versus NTZ, segunda partida, e na sequência já vem Pro Gaming contra Pain Gaming, brigando pela parte de cima da tabela. Vamos ver como que a T-Show joga o early game na última partida. Nós vimos a prioridade para colocar aquela sentinela, para colocar a visão na selva adversária. Por enquanto, nenhum dos dois times querendo avançar muito, querendo entrar para realmente colocar a visão. Na rota do meio sabemos que a Orianna pode tentar empurrar um pouco a Cassiopeia, para habilitar justamente essa visão para o seu caçador, mas ainda assim é complicado com o decorrer da rota. Enquanto está aí, tanto o Crashiel quanto o Envy deitados na rota do meio, votação na telinha agora, e NTZ com 89% dos votos, torcida ainda maior, enquanto que a T-Show com apenas 11%. T-Show que neste jogo vem com uns picks e bans, um draft muito melhor, muito mais clara a mensagem da sua equipe, né? A condição de vitória deles. Não diria assim, nem tanto muito melhor no quesito como draft, mas no que eles têm que fazer para ganhar, é uma visão um pouco mais simples do que eles possam têm que fazer nesse jogo. Agora NTZ, interessante resposta do Shine. Ele sabe que ninguém invadiu a selva dele para colocar essa sentinela, então não tem a sentinela nas aquâminas. Ele já muda a sua rota, vai pro azul, enquanto a Nagorne também se faz algo diferente e começa no vermelho. Interessante aí, né? Começa no vermelho, detalhe. E vai evitar. Vai evitar, né? Não quer passar aí ou encontrar este Lee Sin no momento. Geralmente a gente vê esse começo pelas aquâminas, né? Pra pegar o level 2, mas não foi a opção aí do dragão. Interessante, imaginei que ele ia dar a volta pra evitar a sentinela das aquâminas, mas ele deu toda a volta. Talvez realmente, como você falou, imaginando o gank, o invade adversário. Mas não acontece, ele se revela mesmo assim, se mostra nessa sentinela, só deu uma volta maior, só atrasou um pouco a sua rota. E até ele iniciou as aquâminas, depois elas resetaram, enfim, atrasou ainda um pouco mais agora a selva dele. Tá esquisito aí. Sim, agora vamos ver o que ele tenta fazer, qual que é a ideia dessa rota inicial, porque ele não sabe por onde começou o Lee Sin. Normalmente o Lee Sin começa pelas aquâminas, vai pro vermelho, volta pro azul, volta pro lobo, na verdade, né, controla o rio,
Mas aqui ele fez o contrário, começou pelo azul e agora sim vai subir, já fazendo uma rota em que permita que ele chegue no, na rota superior, faça esse gank com um novo vermelho e possivelmente nível 4 já, trazendo um gank muito forte em cima do badge. É, imaginou dar esse abate ainda pro Clegg, que seria, né? Sim, fazendo a rota, começando a chegar no nível máximo possível na rota superior pra trazer o melhor gank possível também pro Aiel. E pode ser muito perigoso então para o time da T-Show, né? Enquanto isso, o Aiel aí da deixação do Diminus ficar um pouco mais próximo dele, o Shine busca aqui a invasão, não foi visto por essa flor evidente. Então, tá fazendo o laranguejo, porém, até tem o golpear aqui, o Denagor não tem, olha, até garante justamente por conta do golpear. Denagor vai pra forma de aranha, tenta recuperar um pouco da sua mana. Lá na rota superior a troca ainda é intensa entre o Bad e o Aiel. A vantagem no farm é do Renekton no momento, mas o Aiel, claro, tem toda a edição do Diminions pra farmar. E é interessante ver o cover um do outro, acho que os dois caçadores tiveram né, a mesma ideia. Vamos proteger o topo, proteger o Bad e o Aiel. Os dois se encontraram, ficou o laranguejo pro Shine. Mas não continuou com a jogada também. Sendo visto, não valia a pena continuar com a jogada. Simplesmente recua, continua a farmar, tentando fazer a sua rota um pouco mais rápido. Enquanto isso, na rota inferior, até teve uma troca ali que a gente pode ver. No momento, tem a passiva dos céus em cima do Micão. Porém, ainda vai ser uma rota bem tranquila. No farm, empatados praticamente, né? Porque o Dudes ainda tem que farmar toda essa onda de minions. Basta ali realmente acertar esse último ataque, né? Tem mais 6 minions na sequência. Pode empatar. Se acertar os 6, empata ali com o Micão. Mostra que ainda vai ser uma rota tranquila. Ah, logo de início não é tanta pressão assim. De novo, matriciando agora com o Brown, já fica um pouco mais tranquilo, já fica um pouco mais fácil. Você vê que o Envy realmente tá empurrando pra cima do Crastiel, tentando ganhar a prioridade da onda e também um pouco de troca, né? Ver se consegue encaixar um pouco de dano, mas vai se desviando bem a Cassiopeia, abrindo mão de uma finalização ou outra, mas ainda assim tá tão bem que consegue se manter até na frente do seu adversário. Exato, Skit. Quanto isso, o jogo bem tranquilo. Vamos entrando na casa dos 5 minutos de partida daqui a pouquinho. Primeiro dragão do jogo infernal, né? Então vamos ver aí se os dois times tentam buscar, contestar esse importante buff elemental. É, muda até, mexe até um pouco com a prioridade das equipes. Porque você tem uma rota superior que é muito importante para os dois lados ter a vantagem, principalmente para a INTZ, porque senão o Kled demora um pouco mais para ter o seu pico, né? São com 2, 3 itens, nível 11, né? Com o seu segundo item, tem aquele core de Cudelo com Hidra Titânica para realmente começar a empurrar em cima do seu adversário, realmente começar a ganhar essas trocas. Enquanto do outro lado você tem um Dragão Infernal importantíssimo que vale para as duas equipes. Então qual é a prioridade, onde eles vão colocar as sentinelas, onde eles vão fazer essas rotas e fazer essas primeiras jogadas para definir o ritmo do jogo. E olha, falando agora em ritmo de jogo, já aparece aqui na rota do meio o Danagorn. Porém, o Crastiel tá sem mana, né? E uma Cassiopeia sem mana não tem dano. É, sem mana, sem vida, o Danagorn continua ali esperando, vai voltar à base. Só vai dar o back. Ele que... O Danagorn colocou a sentinela ali avançada, mas agora não tem visão, né, do Shine. Shine que, já imaginando isso, dá a volta, também coloca por ele no lado adversário. A gente comentou no jogo passado, veremos todos os jogos do CBLOL em que os times realmente quiserem ter uma noção de onde está o caçador adversário, essa sentinela entre a Moita e a Kormina. Shine também consegue roubar um campo, então vai continuando sua vantagem no Danagorn, impondo um ritmo um pouco melhor. Roubou e não resetou, né? Dias de passados, deixou a Kormina menor ali por enquanto, utiliza agora a Flor Evidente, o Danagorn está level 4, o Shine level 5. Shine já busca o vermelho, inclusive. Tem essa visão aí, NTZ. Pode tentar partir pra cima do Danagorn, que não tem nenhuma cria. Então, uma onda sônica aí do Shine é simplesmente na Elise. E olha quem tá chegando também. É o Joxer por ali, pegou o Danagorn. Nossa, vai sair agora a eliminação, Rapel. Mas vai ter que descer no mesmo lugar. É só questão de tempo. First Blood nas mãos do Shine. Boa jogada do Shine, mostrando a paciência. Sabia a rota do seu adversário. E agora, sem Caçadora T-Show, vai pro Dragão Infernal e NTZ. Nossa, importantíssimo buff infernal. Até recebe uma ajudinha agora do Joxer, sem grandes problemas. Tá muito ainda tranquilo pro Shine, mesmo esse Dragão Infernal causando muito dano. E o Shine ainda, né, com uma itemização bem pequena, bem no início ainda da sua itemização. Mas vai garantir esse importante buff. Tá aí agora a sequência, se quiser pode até gastar o golpear. Dito e feito, buff infernal é da INTZ e o próximo dragão também é infernal. Nossa, então, querendo realmente acelerar o jogo aí, Summoner's Rift, contribuindo para quem conseguir o controle do early game. Dois Dragões Infernais, vamos ver se a NTZ garante os dois. Pra ter show, importantíssimo combater o segundo, né? Se reencontrar na partida. E Danagorn tá aí, foi pego, muito dano. Ele tá atrás do Joxer em nível, ele tá nível 4. Você tem um Bardo nível 5 indo pro gank em cima dele. Então realmente foi dominado. Mais uma vez a NTZ mostra o controle da selva adversária. Realmente muito efetivo nesse quesito, Skitch. Enquanto isso, o Envy pega agora o seu azul, vai voltando para a base o Shine, que já está level 6.
E detalhe, né? Naquele momento o Shino não tinha nenhum ultimate, né? Foi realmente no dano ali de bardo mais Lee Sin pra garantir o First Blood da partida. Sim, foi um excelente combo. E muito disso cai com a pressão da rota inferior. Com você ter uma rota inferior que o suporte não pode sair, que ele tem que ficar na cola do atirador a todo momento. E com isso, consegue sair o suporte adversário, coloca uma sentinela. Você invade com muito mais confiança com seu caçador. A rota do meio também está empurrando, então é mais uma prioridade. É mais um jogador, um campeão para colocar sentinelas na selva adversária. E com isso vai o domínio, pouco a pouco, tirando a selva do Nagorn e a NTZ vai abrindo essa vantagem. Enquanto isso, na rota inferior, nem estamos passando por lá porque está realmente muito tranquilo, né? Até já voltaram para a base, adquiriram ali parte do seu primeiro grande item. Continuam com farm muito semelhante. Um jogo bom para o Dudes, né? Que está com uma Tristana. Então, pra ele, né, esse jogo morno, digamos assim, é interessante. Mas é nível 6 do Micão, nível 6 do Jokester, e a NTZ pode procurar jogadas. Próxima volta, se terminar a Espada do Rei, pode tentar uma inversão, talvez, ir pra rota superior, sai o Jokester, jogada no meio. Tem algumas opções a mais agora em NTZ que eles podem explorar, que seus campeões pegaram nível 6. E falando em opção, tá lá no topo da Nagorn. Pode buscar esse gank contra o Shine. Shine que tá lá na rota do meio junto com a Orianna. Então, de repente, também buscando, quem sabe, um gank na Cassiopeia. Mas é apenas uma invasão aí, roubando agora a Kwamina mais uma vez, né? Segunda vez seguida que o Shine rouba a Kwamina. E lembrando, a Kwamina com experiência, ouro, né? Muito recurso do caçador está nesse campo. Volta constantemente. É o que você tem que farmar mais rápido. E o Nagorn tá perdendo constante ele. Shine já abre, continua com o nível de vantagem, você consegue abrir dois, continua a rota inferior, Celso foi pego. Nossa, Celso foi pego, também pegou na sua que já pode ser isolado, dito e feito, o Celso ainda tenta sair vivo, reposicionar no Dudes, mas parado pelo ultimate do Micão, bom ultimate agora do Jokester pra parar a torre, ele tenta ir pra cima agora, porém o Dragon chega muito bem, caçulo na cara do Jokester, o Shine ainda vem pra cobertura, rapel utilizado, vai ter que descer por ali, Dragon tá em apuros, explodido pela INTZ que abre 3-0 na partida. E que resposta, que rotação da NTZ foram pra jogada na rota inferior, forçam agora essa vantagem, tava na base o Castiel, nem consegue responder, então eles tinham a vantagem em números a todo momento, ainda compra briga da Nagorn, vai pra cima, poderia ter tido o controle recuado, e com isso a NTZ ganha uma teamfight e ganha o primeiro objetivo do jogo. Ganha o primeiro objetivo, o Bad gastou teleporte, diga-se de passagem, né? Nossa, olha o Dudes, quase foi pego o Skid. É complicado. Aliás, primeiro objetivo não, né? Porque já foi um dragão infernal. Então, já conseguiu. Primeira torre. Isso. Então, é um objetivo a mais, né? O grande vantagem pra eles. E aqui, tá aí a jogada. Jokester inicia. Enquanto isso, o Castiel tá voltando base. Ele não tá descendo, não tá acompanhando. O Envy se mostra. E aqui é recuo total pra T-Show. Eles continuam indo atrás. Teleporte é gasto, cancelado. E Danagorn vai pra cima do Jokester. Conseguiu o Kazulo, recua. Né? Não precisava ter continuado. Tentou eliminação mesmo assim, e com isso a NTZ liberou espaço para eles conseguirem essa torre e conseguirem, né, a vitória de mais uma teamfight, de mais uma troca. Lembra, né, cancelado pelo Kled do Aiel, né, que até depois viu o barulhinho do teammate no momento mal espectador. Olha agora o Danagorn, encontrou aqui no meio do caminho o Jokester que tava dando uma voltinha pela selva, o dano causado no Danagorn é gigante. É, mas o Jokester é quase que igual. É quase que o Bardo dá o mesmo dano em cima dele, assim, o Danagorn consegue virar, interessante, mas o Jokester briga muito bem, consegue virar um pouco seu adversário, sai tranquilamente, é um Bardo, né, sempre difícil, se você não explode imediatamente, ele consegue fugir. Tô pra te falar que se fosse um Bardo com incendiar, capaz de ter ganhado essa troca, hein? Possível, viu? Não duvido nada, e agora, nossa, o Shin acertou, tem o chute, mas não foi atrás. Não foi atrás, com isso o Crash já pode sair, olha agora o Micão! Dá de cara com o Renekton, Elise ainda tenta sair, mas é complicado, eliminado pelo Bad! Isso é algo que o Danagorn faz muito bem, essas armadilhas de esperar na moita, sempre muito paciente, é um jogador que sempre utilizou muito bem isso, e a T-Show começa a se mexer pelo mapa, acho que esse é o ponto mais importante. Eles saem de uma rota, já perderam a torre, procuram uma jogada, e começam a, pelo menos, procurar formas de mudar o ritmo do jogo, como foi essa primeira armadilha, que consigam, que eles tentem pelo menos mais, né, pra tentar mudar um pouco em cima da NTZ. Tem que jogar diferente, né, Skit? Nesse momento aí, a T-Show tem que arriscar mais do que nunca, porque com um jogo que vem trazendo até o momento, não vai sendo efetivo, né? Ah, se eles quiserem mudar isso, vai ser necessário nessa partida. Foi pra cima, tranquilo, em cima do Micão. Até esperou o Kazula ali, o Danagorn, mas... Micão usou curado. É, exato. Agora o time do Jokester não pega em Opa, nada. Opa, não pegou em nada com isso. Shin até chega, mas como o time não pegou, né? Aí eu acredito que a ideia era parar pelo menos um alvo, né?
É, possivelmente o Cells. Tava o Shiner, chutaram ele pra trás. Era uma eliminação tranquila. Então o Jokster jogou um pouquinho atrás demais do seu adversário. Não encaixa o seu combo. No meio, o Crestiel continua parado, farmando, pra crescer nesse jogo. E Envy, novamente, vamos ver se agora sim, né, ele tenta influenciar no resto do mapa. Ultimamente agora aqui do bar na rota superior, acabou tendo ali a jornada mágica por parte do Jokster, reposicionou ele e o companheiro Micão. No fim, vão agora pra rota do meio, buscando o jogo na rota do meio agora. Tem o Dragão Infernal de novo. Ele já está vivo, então eu acho que a NTZ procura ou um abate ou simplesmente forçar o objetivo. Tá aí, flash agora do Micão por flash da Cassiopeia, né? Então fica aí agora a Cassiopeia um pouco mais situação de perigo, né? Numa próxima jogada que a NTZ tem que ser agressivo. Para o Micão agora, nos próximos minutos, também jogar um pouco mais recuado, já que tem ausência desse feitiço. E o segundo buff infernal da partida vai ficar nas mãos aí, NTZ. Teixão nem vai tentar brigar, o controle de heal zero deles. Diz que o suporte estava na parte superior do mapa, foi feito pelo Envy e pelo Aiel, em grande parte, com um pouco do Shine chegando agora. Enquanto o Micão já voltou para a defesa, a rotação do Bardo sempre muito rápida, e a Teixão não conseguiu levar nem a torre. E não tem como não fazer essa piada, né? O jogo tá pegando fogo, porque o próximo dragão também será infernal. Três buffs infernais. E o Teixão uma hora tem que mostrar a resposta. Deixar três infernais para a composição que tem Kled, Orianna, todos têm muito dano de late game, a teamfight já é difícil, não é desfavorável para Teixeira de forma nenhuma no fim do jogo, mas é complicada, depende muito de timings das duas equipes, mas com três dragões infernais fica mais fácil. Com certeza, esse kit, com esse dano amplificado, lembrando, é por porcentagem, então quanto mais jogo se estende, mais o buff é poderoso, né? Tá chocando a sentinela tanto o Celso quanto... Nossa senhora, olha o jogo, você foi para cima também, teve o E agora do Micão. Falta para o Micão Ultimate e tá subindo também agora o Danagorn. Se bem que o Envy também tá chegando, pode estourar uma grande luta, o Kazulu não pegou, o Shiryu também vem se aproximando, pode tentar agora mais uma eliminação do time da INTZ, Danagorn já gastou o flash, enquanto isso o Ultimate agora do Bardo, mais uma vez acaba pegando apenas nos minions. É, mais um Ultimate do Jokster que não pega tão bem, talvez na torre para parar o objetivo, ou até em cima da dupla, mas ainda assim, é a INTZ respondendo, deixou... Tenta criar mais uma tentativa de gank do Danagorn. Se tivesse pego o Kazulu virado em cima do Jokster, um abate ali pra eles, talvez salvaria essa torre. Eles que ainda querem brigar por ela. Céus, acabou ficando, perdeu ali uma quantidade de vida interessante. O Danagorn tá aqui pelo flanco, escondido na moita. A equipe da NTZ até danificou um pouco a torre. O Kled ultou. Kled ultou, é no Crashiel, vai ser pego e eliminado pelo Aiel. Aiel chegou pra roubar só, né? O último hit. KS, total. Last hit em cima do Crashiel. Mais uma jogada sensacional do Envy, que já foi MVP da primeira partida. Consegue praticamente um abate solo em cima do Crashiel. Aiel chega pra garantir. Agora, que objetivo eles davam com isso? É a grande pergunta. Pode ser o Arauto. De repente, a primeira torre. Olha agora! Que ultimate sensacional do Shine! Vai caindo um após o outro. Ainda tenta eliminação do Micão. O Micão sai vivo, é um milagre. Recebe a proteção agora do Wave. Já são três abates contando com o do Crashiel. Vai cair o Celso na sequência. Killing Spree nas mãos do Jokster. O Shine quase coloca, aliás, o Micão numa situação meio difícil. Mas ainda assim, tinham toda a vantagem. Tinham um dano. Conseguem a teamfight. E mais uma vez, é uma teamfight e um objetivo a mais para a INTZ. Leva a torre do topo, pode levar a torre do meio, enquanto isso estava dando uma voltinha aí, aí pela selva. Eles vão tentar agora essa destruição, o problema é que o Envy ali de repente não está muito confortável de ficar nessa troca contra o Crashiel, ou não, né? De repente até tá. Se vem calacar seu pé, né? Limpa essa onda de minions bastante rápido. Acho que um pouco de receio, já levaram a torre do topo, o time inteiro está recuando, então se está todo mundo recuando, não vale a pena ficar nessa situação tão avançada. E tá aí a jogada, o chute pega em todo mundo, foi bonito, foi lindo do Shine. Só que foi na cara do seu atirador, né? Pra cima do Micão, o Jokster não consegue controlar os dois e o Dudes quase vira pelo menos um abaixo pra sua equipe. Mas no fim, não deu nada certo, o Celso também é eliminado, eles levam a torre logo em seguida. É, e se contar como foi do Crashiel, então são quatro no total, realmente. Acabou agora criando a vantagem necessária o time da INTZ. Killing Spree nas mãos do Jokster, que está com o seu suporte aí de bardo, fazendo aí um bom trabalho, pegando também algumas eliminações. E o Danagorn amarga aí um 0/3. Sim, mais um 7-1, dessa vez aí em TZ em cima da Teixou. Uma boa vantagem pra eles. Shine com uma vantagem muito boa em cima do Danagorn, mais de 1000 de ouro. No topo, na rota do topo, né, os campeões da rota do topo, o Bad e aí, ó, você vê uma vantagem até pro Bad, do Renekton, que gastou seu ultimate no nada. Enquanto em todas as outras rotas e posições, vantagem pra NTZ. Lembrando que Ultimate, Renekton e Bad não me traz boas lembranças, né, daquele último jogo que eu tava ali do nada, um pouco cedo.
Realmente foi um tanto estranho isso ultimamente agora, porque o Clutch tava longe. É, acho que foi possível misclick, né, voltar pra base. O famoso dedo gordo, mas ali pegou do ladinho, não deu tão certo assim. Agora é só recuar, tomar um pouco de cuidado com o Clutch, mas também não é uma grande perda se a INTZ não teve visão disso. Exato, vamos dar uma olhada, porque faz falta se o ultimate do Renekton numa eventual luta, né? Enquanto isso, 7 ainda pra NTZ, olha só, pegou o Dust, ainda pode ser atordoamento, porém o Céu chega agora na cobertura, fazendo ali aquele suporte aguerrido, defendendo o seu atirador, utiliza o ultimate, tenta ainda atordoamento, mas não tem jeito, Céus, quem foi pro Céu foi o Dust. E ele ficou no ultimate do Micão, que foi gasto em cima do suporte, mas depois olha o Aiel pra cima do Céus. E aí o Céus agora vai tentar sair, não tem pra onde correr, killing spree nas mãos do Micão. E olha agora o Dana Gord, eliminado pelo Envy, 10-1 em NTZ. E o Aiel quer mais, vai atrás do Crastiel, mas nossa, não chega a tempo. Faltou um pouquinho ali do alcance, mas de qualquer forma, houve a tentativa. E o Dudes ali na jogada, né? O Celso foi pego pelo teammate do Micão e pega em outros alvos, só que demora um pouco mais pra enraizar. E o Dudes ficou parado debaixo da torre. Foi enraizado e não conseguiu sair, levando o hit da torre, dos adversários, não tinha o que fazer. E agora a NTZ, que ganhou outra teamfight paralela no meio, leva a torre de lá também. Exato. Quarta torre na partida, portanto, no ouro, né, já abre mais de 7 mil de vantagem. Bad até ficou lá na rota inferior tentando a destruição daquela torre, mas não tinha jeito, era melhor recuar. Renekton, apesar de estar com itens que tem um pouco de dano de ataque, não é aquele grande dano de ataque. Sim, e a T-Show é um jogo que eles estão perdendo mais rápido do que o normal. Mas é um jogo em que a T-Show está procurando o jogo, o que é uma mudança de paradigma para eles, o que eles tinham mostrado até agora. É de, em certa forma, uma evolução até. Agora nessa jogada, o Crastiel até que jogou bem, né, consegue desviar o ultimate do Envy, recuar, mas ali pesa a diferença de ouro, pesa a chegada melhor do Shine, que está muito mais forte que o Danagorn, que não consegue encaixar absolutamente nada em sua Elise, enquanto agora a Yael levando o torre, Bad quer brigar, pelo visto. Bad, eu tô de novo antes da luta começar, agora até vai pra cima do Aiel, ele tenta sair vivo o Aiel na sequência, situação complicada, tá descendo agora o Orianna e Lee Sin também, o Aiel até perde a montaria, então vai ter que tentar sair agora, consegue pela parede, chega o Shine, ainda tenta eliminação, onda sorga tudo que tem direito, eliminado, Bad! E justo com o próximo Dragão Infernal de pé, a INTZ vai garantir mais este objetivo. E com isso, o Bad até teve uma ideia correta. Ele sabe que ele tem a vantagem do Clad neste momento, tem os itens pra ir pra cima dele, compra a teamfight, ulti cedo pra estacar a fúria mais rápido, né? Chegar com ela mais alta na hora de comprar esses primeiros ataques, então já chega mais forte, mas não foi o suficiente. Chegada do Shine, não teve rotação da sua equipe, tentou resolver sozinho num ponto em que a partida está escapando entre os dedos do seu time, mas não deu tão certo assim. O que é animador é que assim, a gente viu que se não fosse ali realmente aquela fuga e aquela ajuda teria dos ganho. Companheiros, teria ganho o versus 1. E a gente até vê no farm também, né? 197, 174. Então o Bad até consegue, nesse momento, ser a única rota aí de fato favorável para o time da T-Show. É, e o Renekton é um excelente duelista, sempre foi. Ele é muito bom, ele escala bem até para um ponto de late game contra muitos campeões. Contra o Jarvan, ele consegue se manter durante o jogo todo. O Kled também não tem tanta facilidade contra ele, não. É de família, né? O Nasus também, né? Que é irmão do Renekton, faz também um bom duelo. Faz, muito bom. Aliás, Nasus, saudades no competitivo, era tão divertido. Dyrus. É, um dia. Um dia, quem sabe, ele volta com uma P. Enquanto isso, em vindo para a rota superior, INTZ continua trabalhando o mapa, vantagem beirando aí a casa dos 10 mil de ouro. E olha o Barão iniciado com 3 infernais, derrete. Nossa, derrete de fato. O Skit está aí já com metade da vida. Por enquanto, na contestação da T-Show. Sentinela de controle, perdão, é da equipe da INTZ. Nossa, ninguém tá entrando ali, né? Não consegue chegar. O Arungue já até é do time da T-Show, mas não adianta nada. E o ultimate agora do Aiel também tem o ultimate do Celso pra tentar segurar, dá o disengage. Porém, já é explodido o Celso. Foco no Crastiel. Bom atordoamento agora do Jogster. Killing spree nas mãos do Shine. A INTZ garante o buff do Barão e 2 abates. Tentou segurar o Crastiel, nem gasta seu ultimate no fim das contas. Foi pego pelo Jogster antes do tempo. Jogster que segurou muito bem aqui na entrada. Você vai entrar num Barão naquela situação, é muito difícil contra o Bardo. Neste ponto, a escolha deste campeão é muito forte, porque ele pode parar toda a backline. Então você não entra como um grupo,
você pode ficar isolado um, dois, ou todo mundo parado pelo ult do Bardo. Então eles ficaram com receio, por isso o NTZ leva o objetivo, leva mais uma troca e vão pro inibidor direto. Exato, Skid. Teremos Super Minions na rota superior, portanto. Enquanto isso, Tristana e Renekton estão na rota. Olha, o NTZ pode acabar com o jogo. Sim, tá todo mundo atrasado. Tristana ainda está na rota do meio e a torre do Nexus já tá caindo. Meu Deus, Tenshou, que tomada de decisão foi essa? Olha agora, foi isolado o Crastiel. Totalmente burstado o Crastiel. Pode ser a luta final. A Yao tá levando a segunda torre do Nexus, porém ele tá sozinho, tem onda de Minion segurando, vai pra cima agora os jogadores da T-Show, situação desesperadora, o Beck faz a linha de frente, mas também cai na sequência, o Dudes ainda tenta operar o milagre, não vai conseguindo, se Alcique posiciona, vai caindo agora a segunda torre do Nexus, Nexus exposto, 23 minutos de partida, e a INTZ vence a partida! Mais um jogo avassalador da INTZ, gerando uma série com duas partidas em que a T-Show não teve chance nenhuma, Toboco. Nossa, e agora que tomada de decisão da INTZ. Que voltar à base nada. Dá um GG, ganha o jogo, garante 3 pontos, sobe ainda mais na tabela e afunda de vez o time da T-Show. Olha, com 10 mil de ouro na frente e você vê uma Tristana na rota do meio. Não pode então parecer, não foi a melhor chamada do mundo pra T-Show, mas naquele ponto do jogo, o que você faz? Acho que até eles ficaram perdidos nesse quesito e falaram, olha, vamos tentar uma torre pelo menos. Provisoriamente, a INTZ assume a vice-liderança do CBLOL, né, com 10 pontos, fica apenas atrás de T1 com 12, mas, na sequência, Pain Game contra a Pro Game vai ser jogão. Lembrando que a Pro Game tem 8 pontos e a Pain 7. Essa briga, são 6 times brigando por 4 vagas na semifinal, tá pegando fogo. Que disputa com o CBLOL aí, se não mais... Mas um dos mais disputados de todos os tempos, no mínimo. E agora a gente vai para os melhores momentos da partida, onde mais uma vez a INTZ venceu, garante 3 pontos. E a T-Show, você até comentou, Skid, perdeu realmente mais rápido. 26 minutos no primeiro jogo, 23 no segundo. E esse era uma partida para a INTZ ganhar, não para a T-Show perder, se dá para entender. A obrigação era da INTZ. Eles falaram que a obrigação era deles de ganhar essa partida. E foi o que eles fizeram. E aqui tinha outra agenda, imagino, também para a INTZ como equipe. Mostrar que eles sabiam ganhar um jogo rápido, controlar um adversário no ponto que ele não conseguiria jogar e eles tinham um bom early game. Porque antes dessa série começar, NTZ é o time com o maior tempo médio de partidas. 40, é o único time na casa dos 40 minutos. Com certeza baixou para provavelmente, de repente voltou para os 40, 39. Sim, estava com 45.6, estava quase para 50. E para um campeonato tão embolado, que um dos critérios de desempate, o penúltimo critério de desempate é tempo de vitória, meu amigo, isso é muito importante. Então eles tinham que mostrar realmente um jogo mais rápido, um jogo dominante para cima da T-Show, e foi o que eles fizeram. Shine, nesta partida, mostrou toda a sua mecânica, com chutes, voltas e... cumprindo a principal regra de Lee Sin. Se o flash tá de pé, você tá jogando errado. Tá certo. É, você tem flash, tem que ir pra cima, tem que chutar, tem que conseguir essa jogada. E foi o que ele fez, constantemente atrás do seu adversário. E daí, da primeira jogada até a última, foi um domínio completo. Domínio completo. Tá aí então, mais uma vez, o reinício de partida e First Blood, momento da INTZ. E agora sim, os momentos finais. É, a última teamfight em que ele fez aquela grande volta, bonita volta no Nexus pra encontrar o Crastiel. E depois foi um belo de um controle da resta equipe. Neste ponto o Kled é muito chato, porque volta o Skull e ele continua a perseguir. Quase eliminado, de repente de vida cheia. Aí não tinha mais como mesmo. Ironia do destino ou não, o Dragon continua 100% de participação no seu time. Foi um abate e ele tem assistência. É algo. Isso aí, né? É.